I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado e hoje, gente, temos algumas coisas pra fazer. E uma das coisas que nós vamos fazer hoje é o que até eu tinha comentado com vocês, que a gente tava pretendendo colocar a televisão ali na área gourmet, né? Vocês viram aí no vídeo anterior, minha família tava aqui e nós colocamos a televisão em cima da mesa, que o Cláudio ainda não tinha tido tempo de instalar a televisão. Mas aí ele já comprou o suporte e tudo, e a gente vai instalar, aproveitar já instalar hoje, deixar ali na parede, que aí fica bem mais prático, né? Quando a gente quiser assistir, né? Tá recebendo alguém, quer ligar, aí já fica bem mais prático. Vou ver também se a gente instala a torneira nova. Vocês lembram que a Lorenzetti enviou aqui pra casa uma torneira nova? Aí a gente vai ver se já coloca ela também ali no lavabo, que eu tô pensando em colocar ela, que ela é preta. Eu acho que vai super combinar. E eu preciso também lavar ali a área externa, lavar vidros, tem muita coisa pra fazer hoje. E eu vou compartilhando com vocês esse dia aí, eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Deixa um like aí no vídeo, gente, que ajuda muito pra que o YouTube recomende esse vídeo pra outras pessoas, que outras pessoas cheguem até o canal, né? Se inscreve também aqui abaixo no botão inscrever, se você tá chegando aqui agora e ainda não é inscrito e gosta desse tipo de conteúdo. E é isso, vamos lá pro vídeo. E olha só o que minha mãe mandou aqui pra casa, alface lá da horta dela, gente, olha só. Gente, que delícia, fresquinha, ó, que ela apanhou, aí ela mandou pra mim. Olha só, nossa, tudo fresquinho, né, tão bom. Minha mãe sempre manda as coisas aqui pra casa, né, vira e mexe eu mostro pra vocês. É giló, cebolinha, salsinha, nossa, gente, fresquinha assim é bom demais, né. E aqui, ó, a gente até pegou lá com ela essa caixinha da Dolce Gusto, que ontem a gente não tava em casa, aí eles entregaram lá na casa dela, que é aqui do lado. Aí pegamos lá com ela, ó, a caixinha das cápsulas, né, da cafeteira, daquela cafeteira ali. É, eu tinha comprado duas caixinhas no supermercado, que eu tinha até mostrado pra vocês, pra quebrar o galho aqui em casa, né? Aí agora eu pedi a caixa. Dessa vez, gente, eu pedi a caixa com 100. Geralmente eu peço com 50 cápsulas. Com 100 eu acho que compensa mais, porque você já tem que pagar frete, né, com as cápsulas, e dura muito as cápsulas, muito mesmo. Eu vou até abrir aqui já pra ver. Olha só, gente, as cápsulas, tá vendo? Eu pedi bem variado dessa vez, e eu não pedi cápsula de café, não. Eu pedi só as cápsulas com leite, sabe? Porque tem algumas cápsulas de café aqui ainda, e eu gosto mais das cápsulas com leite. Então tem aqui cappuccino, latte macchiato, tem chocotino, caramel. Esse aqui eu nunca provei, né? Depois vou ver se é bom. Mas esse latte macchiato é muito bom. Esse aqui é duas cápsulas que usa, né? O Cláudio mais gosta é esse aqui, café ao light, que é um café com leite, né? Então, assim, pedi cápsulas, assim, variadas, ó. Pedi de Nescau também. Ah, dessa vez, gente, veio a de Quick. Aqui, gente, veio a Nesquik. Eu falo Quick, né? Desde criança. Ó, essa aqui eu nunca tinha provado. Deve ser uma delícia. Aí eu comprei pra provar. E eu gosto, gente, de comprar assim. Eu compro no site mesmo da Nestlé, da Dolce Gusto, tá? Só vocês digitarem aí no Google Dolce Gusto, o site, que aí vocês conseguem comprar as cápsulas assim. Eu acho melhor, porque eu consigo comprar cápsulas variadas, sabe? De vários sabores. E no supermercado a gente não acha. É sempre um sabor ou outro. E lá você encontra muito mais variedade de cápsulas. E dura muito essas cápsulas aqui. E às vezes no supermercado sai até mais caro. Então, eu prefiro comprar pelo site, assim. É, sem contar que a gente junta pontos, depois dá pra trocar por algum acessório, né? As caixinhas também, vem um códigozinho, né? Na caixinha, que você pode cadastrar pra poder trocar e tal, em alguma coisa e tudo. Mas eu sempre gosto de comprar lá, porque assim, vem variado, tá vendo? E dura demais aqui em casa. Isso aqui vai durar muito, então tão cedo eu não vou precisar comprar. Então, vira e mexe, eu compro assim no site, que eu prefiro.
Que ó, você consegue várias cápsulas diferentes. E é bom que com o Benício chegando, né, gente? Às vezes a gente tá mais na correria. Aí eu posso, a gente pode tomar o café com as cápsulas mesmo. Então eu acho mais prático. E aí vai ter cápsulas pra quando ele chegar. Né? Que aí já vai ajudar a gente. Aí depois eu organizo ali, guardo direitinho, né, as cápsulas. E a TV já tá aqui, gente, ó. Né, amor? Gente, beleza? Mais uma vez, né? Vamos fazer algo novo, né? Isso. Mais uma vez novo, né? Essa televisão, gente, é aquela que ficava no quarto lá do Bernardo, né? Que agora vai ser dos meninos, não cabe uma televisão lá. Então nós decidimos colocar ela aqui, ó. Na área gourmet, a gente vai colocar aqui nessa parede, que eu acho que é o melhor lugar pra colocar ela. Né? Que aqui dá pra todo mundo ver, né, amor? Isso. Fica perto da mesa, que quem sentar aqui no banco também e tudo. Também, quem tiver aqui, gente, olha essas banquetinhas aqui também. É, todo mundo dá pra assistir, eu acho que é o melhor lugar pra colocar ela e tal. Aí a gente vai instalar ela aqui nessa parede. O Cláudio até comprou o suporte, ó, tá vendo? Esse suporte aqui pra poder colocar e tudo. Diz o Cláudio que é tranquilo de colocar, né? Espero que sim, é um suporte articulado, gente, ó. Um suporte articulado, vai ficar bom porque você pode movimentar um pouco a mão. Por exemplo, se você estiver cozinhando, ele pode virar um pouquinho pro seu lado. Uhum. Né? Nossa, isso é ótimo ter uma TV aqui. Aí nós vamos colocar ela aqui. Só que essa aqui, gente, ela não é smart, né? Não. Ela é aquela TV comum, que ela é mais antiga. Uhum. Então ela usa um aparelhinho para poder pegar o sinal de Wi-Fi. Mas dá certinho. O Cláudio testou aqui, ela pega certinho, né, amor? Pega. A gente colocou aqui esses dias, né, em cima dessa mesa. Eu e o Bernardo tava assistindo aqui, né? Tipo, só fiquei desconfortável, porque como ela tá em cima da mesa, né? Eu acho que ia ficar melhor. E aqui a gente não tem antena, né? É... Como que chama? Antena... Digital? É, antena digital, porque também dá pra ver os canais abertos, né? Mas o Cláudio tem uma preguiça de colocar a antena que dá trabalho. A preguiça de colocar porque a casa ficou muito alta. E onde eu vou ter que fixar a antena era muito alto. Último telhado. É. Então dá realmente um pouco de preguiça porque eu vou ter que furar a telha. Dá muito trabalho. Longe. Mas acaba que a gente quase não assiste, né? Mais uma vez ou outra que quiser assistir. Gente, tem anos que eu não assisto TV aberta. Isso como também, é, né? Mas aqui, tem muito tempo que a gente não assiste TV aberta, mas como aqui tá uma área mais aberta, aqui, uma área externa, tem uma antena, amor, que ela não precisa ser fixada lá em cima. A gente pode fazer um teste com ela, sabe? Mas assim, como aqui tem muita mata, talvez o sinal não chegue forte, entendeu? Uhum. Então vamos lá, né? Vamos instalar aqui, gente. Porque ainda tem que dar uma limpeza boa aqui, né, amor? Tá bem sujo. Nós fizemos um churrasquinho aqui, desde então eu não lavei aqui, não. Porque ontem a gente precisou sair, né? Fui fazer ultrassom e tudo. Então a gente nem lavou aqui, olha como tá sujo. Tá vendo? Então a gente tem que dar uma lavada aqui, ó. Tá tudo manchado. Então a gente vai fazer isso primeiro, porque é uma coisa que faz um pouco de sujeira, né? Depois a gente lava. Aqui a gente vai ter que furar a parede pra poder colocar o suporte. E vou ter que passar, né, os fios pra poder ligar a TV. Uhum. Então como é que eu faço essa ligação aqui? E depois que fura, né, gente? Dá um pó de tijolo, né? Então é melhor lavar depois, né, amor? É, isso mesmo. É isso? Uhum. Então vamos lá. Last night we had something. Tonight I'll be kissing. But I don't really have a case. You don't have to mention. You just like their attention. It's written all over your face. I don't wanna play the quiet type when I'm near you. Reading old messages on my phone every time I see you. Thank you.
don't know who you are every time I see you. Tell me, is this part of an act just to keep your image intact? If you think that strategy's smart, I'm not gonna defend my beating heart. Gente, não é que o marido conseguiu mesmo? Não, ficou muito bom! Gente, olha como ficou bom! Ó, nós não quis colocar a TV muito alto também, nem muito baixo. Então, a gente deixou ali meio termo, né, gente? Porque também, senão a gente vai ficar com a cabeça assim, ó, pro alto. Então, a gente colocou aqui, ó, essa altura aqui, que eu acho que tá ótimo. Ninguém vai ficar doendo os pescoços, né? Vendo? Gente, amei! Olha só, já tá até pegando aqui, ó. A internet. Agora eu vou só cozinhar ali, ó. Vendo o Pastor Antônio Júnior. Dá até pra ver Masterchef. Olha que top, amor. Nossa, amei. Aí o Cláudio deixou tudo embutidinho, gente. Ele foi lá do outro lado, lá na oficina do meu pai, aqui do outro lado. E passou os fios lá pra não ter que quebrar do lado de cá, né? Porque do outro lado é tijolo puro. Aí é mais fácil. Aí ele mexeu lá, né, e tal. Aí ficou embutidinho, não ficou fio nenhum aqui caído. Aí demorou um tiquinho por causa disso. Eu tenho que dar carga nesse controle aqui. É que ele tá descarregado. Aí como que o Claudio fez aqui atrás, ó? Pode mostrar? Vou mostrar. É um pouquinho de gambiarra, uma gambiarra assim, como se diz, uma técnica de improviso. Aqui, como que tá aqui atrás, gente, que tá bonitinho, né? Aqui atrás tá assim, ó. Os fios tá tudo aqui. Olha só como que é legal, gente, esse suporte que o Claudio colocou. Ele é todo articulado, ó. Ele movimenta a televisão toda. Pra um lado, pro outro, pra frente, ó. Ela vem mais pra frente. Vai pro lado, vai pro outro lado. Olha que top. Ó, lá atrás, como é que é, ó. Olha só que legal, gente. Nó. Ficou muito bacana, ó. Aí aqui, ó. Esse é o aparelhinho, ó. Tá vendo? O Cláudio cortou lá do outro lado, furou aqui, ó. Que varou lá do outro lado pra ele passar o fio. Pra poder colocar essa tomadinha. Aqui ele colocou uma tomada improvisada, que era de uma extensão, né, amor? É isso mesmo. Porque falou que se fosse colocar a caixinha agora ia demorar muito, tem que chumbar e tal. E aí vai ficar assim. Aí a gente colocou, ó, esse aparelhinho aqui, que é o que pega o sinal, né, de Wi-Fi e tudo, como a TV não é smart. Isso aqui chama o quê? TV Box. Isso aqui é o TV Box, ó. Que pega a internet e passa pra TV, né? Aí ele colocou aqui atrás embutidinho, porque aí o controle ele pega mesmo assim, ficando aqui atrás, né, amor? Só pra ligar que a gente tem que vir mais pertinho. Mas mudar é tranquilo. Esse aparelhinho é só pra converter a TV em smart, viu, gente? Isso. Esse aí não pega canal nenhum fora disso aí, não. Pra ver, esse aqui não pega, não. É só mesmo pra poder pegar o sinal, né, pra TV. E na frente, gente, olha que top. Em qualquer lugar aqui que a gente tiver, ó. Se tiver lá, ó. Ah lá, dá pra virar pra cá pra mim, olha só que bacana. Pra eu ver daqui, eu posso cozinhar. Gente, fez um pó danado aqui, ó. Fez muito pó. O Cláudio até cobriu ali meu fogão. Até com a blusa dele. Porque fez muito pó. Ó, e o tempo, olha o tempo. Fechou completamente. Tava um solão, de uma vez fechou tudo. E até agora o sol não deu as caras mais não, ó. E já até esfriou. Acho que agora o frio tá vindo com tudo, ó. Mas, gente, não ficou top demais. Soubesse que ia ficar tão bom, tinha colocado antes, né, amor? Quando nós tiramos lá da sala, já podia ter colocado pra cá. Porque acaba que o Bernardo nem usava essa televisão. Ele gostava mais de ver na sala. Lá a TV é maior, né? Agora que ele vai até gostar de ver aqui também. Ai, gente, muito top. Gostei demais. Não precisa nem apontar pra lá, não. Olha só. Tá vendo o cursor mexendo lá na TV, ó? Não precisa apontar pra lá, só pra estar pronto lá, aqui, ó. Setinha mexendo. Isso, olha lá. Vamos ver a Netflix tá pegando, né? Dá pra ir na Netflix, YouTube.
Agora eu tô feita. Nossa, colocar os louvor, as pregação, tudo aqui enquanto eu faço alguma coisa. O sinal da internet pega aqui, né? Olha que top. Netflix pegando tudo direitinho, gente. Nossa, que top. Achava que ia ser difícil por causa que tem um aparelhinho e tal, ó. O Cláudio deu jeito aqui. Depois é bom colocar umas caixinhas, vamos. É. Umas caixinhas de tipo home theater aqui, ó. É, porque o som assim dessa televisão não é bom. O som dela sai atrás dela, então fica meio abafado, sabe? Olha, você vê, gente. Já tá bem alto, só que tem o som dela também, que então aumentou, né, amor? Ah, é? Tem dela. Aí você aumentou, né? É, você aumentou só outro. Lá atrás dá pra aumentar. Ah, deixa eu ver. Ela aumenta mais. Mas o som dela é meio abafado, se tiver muita gente que enche no ouve. Agora o Claudio ajustou o volume, ó, ficou melhor. Mais alto. Aqui em apenas alguns hectares. Ah, ficou ótimo. Pode haver mais espécies de plantas que em toda a Europa. Agora estamos aqui no lavabo, gente, que hoje a gente vai colocar essa torneira aqui, ó, lançamento da Lorenzetti que eu recebi. Lançamento deles, né, da linha Loren Studio. E ela é bem linda, ó, que ela é toda preta, bem moderna, né? Aí eles me enviaram e eu vou colocar aqui no lavabo, que vai dar super certo com aqui, né? A gente tava usando essa torneira aqui, ó, normal mesmo. E agora essa aqui vai ficar bem top, ó. Nossa, eu amei. Achei ela tão chique. Aí o Cláudio vai instalar aqui, é bem facinho de instalar. Aí eu mostro pra vocês como vai ficar. Maybe it's 'cause we're young. Got time and we're wasted. Got no plans for the night. Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind. Pronto, gente, o Cláudio colocou a torneira. Olha só que linda que ficou aqui no lavabo. Nossa, eu achei que ficou tão linda. Pretinha, bom que deu um contraste com essas coisas brancas, né? Olha só que moderna essa torneira, gente. Achei muito linda, olha só, mostrando aqui pra vocês verem, olha que lindo o contraste que ela deu. Nossa, ficou linda, ficou bem melhor que a outra prata que tava aqui, né? Ficou bem mais moderno, e a vazão de água, ó, é boa, tá vendo? Sai bastante água. Nossa, ficou linda, linda, linda. Eu tinha muita vontade de trocar a torneira daqui, acabou que deu certo, né? Que a Lorenzetti nos enviou. Ó, e esse foi o resultado, ó, como que ficou linda. Amei a torneira nova, o que vocês acharam aí? Achei que ficou bem melhor. E agora aqui tá dando quase 5 horas da tarde. Tá assim, gente, ainda, ó, bem nublado, tá vendo o tempo, ó? E a gente vai animar e lavar aqui, né? Porque tá tudo empoeirado. E agora que a gente foi acabar, que demorou um pouquinho ali na televisão, tá tudo puro pó, gente. Aí tem que limpar aqui tudo, lavar esse chão. Quero conseguir lavar os vidros ainda, né? Deus abençoe que deu certo, porque tá precisando demais. Aí vocês vão acompanhando aí com a gente pra deixar aqui tudo organizado, tudo limpinho. E vamos lá.
Gente, finalizamos aqui, né, a limpeza, terminamos já à noite, ó. Tinha muita coisa pra fazer, a gente ainda foi aproveitar pra lavar aqui a garagem. O Cláudio ainda pegou os vidros pra lavar, então lavou aqui tudo, os vidros. Amanhã que a gente vai ver o resultado direitinho, porque de noite, né, quase não dá pra ver, mas ficou limpinho. Ele esfregou bem, tava precisando demais, tava muito sujo, sabe? Aí já deu aquela lavada boa, ó, que ainda tá secando, porque agora começou a esfriar, né? Aí demora um pouco pra secar. Ali eu até lavei uns paninhos de limpeza também. E aqui a área agora tá assim, gente. Olha que diferença. Tava uma bagunça aqui. Tanta coisa espalhada, sujo. E agora ficou tudo arrumadinho. Nossa, gente, eu amei a televisão ali. Olha como ficou. Ficou tão bom, né? Eu tava aqui limpando as coisas e vendo o vídeo ali. Nossa, ficou muito gostosinho aqui agora com a TV. A gente lavou o chão. Tava precisando demais, gente. Saiu um caldo preto desse chão. Aí ficou bem limpinho, limpei mesa, limpei tudo, ó, tudo organizadinho, em ordem, como é bom, né? Ó, aqui em cima, achei tudo limpinho, ó, brilhando. Primeiro eu esfreguei aqui com uma esponja e sabão, e depois que eu tirei o sabão e sequei, eu finalizei com umas gotinhas de óleo de peroba e deu um brilho, ó. Aí aqui dentro troquei os tapetes, ó, que tava bem sujo os tapetes que estavam aqui, né, já até coloquei pra lavar. Já guardei as vasilhas que estavam ali, que eu lavei algumas também. Limpei ali prateleira, então assim, ficou tudo em ordem. Aqui no lavabo também, limpei tudo, ó. Ficou tudo em ordem, tudo organizadinho. E aqui na lavanderia também, gente, ó, tudo certinho, organizado. Tô até batendo mais roupas aqui, né, os tapetes no caso, né, que tava sujo. Bom, gente, tava aqui editando o vídeo. E vi que eu não tinha finalizado ali com vocês, então agora eu vim aqui finalizar. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo. Vocês viram aí no início também que eu fiz o ultrassom do Benício, né? É, igual eu coloquei na legenda, tá tudo bem com ele, graças a Deus. Tudo dentro da normalidade, então a gente fica muito feliz. Quis compartilhar com vocês um pouquinho aí do nosso sábado. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu gostei aí. Se inscrever aqui abaixo no canal pra não tá perdendo os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! It's a